Gente, vamos ver agora a nossa interatividade, o que, que a galera mandou de pergunta para Sara. Ariane Fernandes mandou: Sara, que você quer que seja... Quem você quer que seja, né, o próximo líder? Obrigado. Eu quero que seja o Gil. Porque o Gil tá tão achando que eu saí por causa dele que ele vai acabar indicando o Rodolfo. Então, assim, por ele achar na cabeça dele que é isso, ele vai acabar indicando o Rodolfo, que é uma pessoa que eu gostaria que estivesse no paredão. Então, assim, por esse motivo, eu gostaria que fosse o Gil. Porque eu acho que, pelo achômetro dele lá, que, pelo amor de Deus, não tem nada a ver, gente. Mal saber que é tudo por erro meu, gente, que eu saí. Mas, enfim, por ele achar que é erro dele, ele indicaria o Rodolfo. Então, eu preferia que fosse o Gil. E ele sonhou com isso. Então, eu acredito muito no sonho do Gil. Olha os sonhos do Gil, o profeta Gil. Temos mais mensagem, vamos ver. Dele da Camila, né? A Camila também sonha bem. Olha o Rodix. Sara, como você acha que será o jogo do Gil daqui pra frente? Quem você acha que ele vai se aliar? Eu acredito que ele vai se aproximar muito da Juliette, do João e da Camila. Eu até já vi já algumas coisas que tá rolando já na internet, ele conversas com o João, com a Juliette. Então, eu acho que ele vai sim se aproximar. Era uma coisa que ele sentia muita falta, a aproximação dele com o João. Por eles serem, assim, da mesma tribo ali, vamos dizer, ele sentia muito essa falta. Então, eu acho que ele vai tentar buscar isso agora, já que não, ele não conseguiu ter antes. E com a Ju, vai ser, acho que vai ser no automático, assim. Eles vão acabar se resolvendo ali. Vamos ver mais comentários então, aqui da galera. Atrás de pergunta para Sara. Aí, ó, Jéssica Brito. Oi, Sara, como você se sentiu vendo a Juliette te dando apoio, mesmo depois de você ter falado tão mal dela? A pergunta. Gente, eu tava num momento ali que qualquer coisa que ela fizesse, eu ia achar que era jogo, gente. Vocês estavam vendo, eu não preciso nem falar isso pra ninguém, né? Segredo pra ninguém. O Brasil inteiro tava vendo. Então, assim, eu cheguei assim, eu escutei as palavras dela, porque eu achei que estavam sendo boas sim pra mim. Mas era aquela anteninha aqui assim, ó, ligada. Será que isso é jogo? Será que isso é real? Eu não sabia até que ponto aquilo era real ou não. Então, vocês todos viram, eu não preciso nem mentir pra vocês. Mas aí, quando você vê assim, dá uma dor, assim, ah, dá. Nossa, na real, tá me cortando o coração, porque eu tô vendo que eu julguei a Juliette, sendo que tinha outras pessoas fazendo coisa comigo que eu não tinha ideia. Então, isso tá me cortando tanto o coração, assim, porque... Gente, é muito louco, cara, a gente pensar que eu... Eu tava lá, né, matando ali por outras pessoas, que eu achava que estavam comigo desde o início, sendo que ela não, ela realmente tava. E eu tava desconfiando dela. Você queria até conversar com ela, eu fiquei até com essa pulguinha atrás da orelha pra saber o que, que era esse assunto que você falou quando a gente voltar do paredão, a gente vai conversar. Verdade. Porque o que eu ia conversar com ela era o seguinte, eu ia falar pra ela assim, bom, Ju, se a Carla, que eu desconfiei de uma coisa muito parecida contigo ali, assim, não vou dizer o mesmo motivo, mas coisas parecidas, eu consegui dar uma segunda chance, por que que pra você eu não posso dar? Não ia retirar as coisas que eu falei dela, porque eu pensei, sim, eu ia falar isso pra ela, mas eu queria dar uma segunda chance pra essa amizade, pra ver o que a gente ia conseguir fazer. Essa era a minha conversa que eu ia ter com ela. Eu tive medo, sim, de conversar com ela, por saber que ela consegue falar muito mais bonito do que eu. E eu tinha medo, na hora da conversa, que a Juliette, ela também, ela fala de um jeito que ela envolve, e eu fiquei com medo, fiquei com medo. Não, e vocês no paredão, né, tudo é muito crítico muito tenso. Então, ela podia falar alguma palavra, ou eu falar alguma palavra também, que eu podia me prejudicar, ou prejudicar ela, e ela também, ou se prejudicar, ou me prejudicar. Então, eu acho muito delicado conversar durante o paredão. E continuo tendo essa opinião, que eu acho bem complicado conversar durante o paredão. O próprio Thiago fala que ele já viu milagres acontecer, mas é muito difícil. Bom, vamos para a próxima pergunta da nossa interatividade, Vivian. Alexandra de Souza, lá de Campinas, mandou. Sara, agora você percebe que o verdadeiro manipulador e dissimulado é o Caio? Eu não vou dizer nem que ele é manipulador. Porque pra ser manipulador tem que ser muito inteligente. Eu tô achando que ele é muito burro. Então ele é dissimulado, isso que ele é. Ele não é manipulador, não. Manipulador tem outras pessoas ali que eu tô achando mais que é nesse momento. Mas ele mesmo disse que já não tá mais se reconhecendo, que ele mesmo vai falar coisa que ele não falaria, ele tá virando um leve trás, ele falou que não tá se reconhecendo. É um jogo de duplas, né, Sara? Acaba que ele é a prioridade do Rodolfo e o Rodolfo do Caio. Agora, de resto, eu acho que todo mundo vota em todo mundo. Ele mesmo brincava que ele era cachorrinho de madame. E ficava dentro da bolsinha, cachorrinho de madame. Ele só saiu da bolsa da Val e entrou na bolsa do Rodolfo. Apenas isso que aconteceu. E menino, uma troca de bolso, uma loucura. Vamos agora pro nosso quadro de notas, tá? A Sara, logo depois que saiu do programa, deu as notas pros participantes, viu? Vamos ver aqui as notas da Sara. A Sara já tá fazendo não com a cabeça. Lembrando que eles sempre ficam arrependidos aqui, calma, né, Vivian? É bom que a gente analisa o que é que muda. Porque eles dão as notas logo depois que saem da casa. Então eles não veem VT nenhum. Ela pois deu é. Como não, ela tava de cara sentindo. A gente vê ali a dupla campeã de 10, né, que é o Gilberto e o Gil, mas a gente tem o Caio e o Rodolfo com notas muito distintas, né? O Rodolfo com 6 e o Caio com 9. Você mudaria essa nota, Sara? Com toda certeza. Pro Caio eu dou 0.
Eita, tem mais alguma nota que você... Alguém desse... Olhando aqui as fotos dos participantes, alguém que você se decepcionou? Agora que saiu, viu o vídeo. A gente teve ali 3 notas baixas também pras meninas, né? Pouca, Thaís e Vitube. Sim, ó, a Thaís pra mim, ela não era uma pessoa que ela não... Comigo, ela nunca teve problema, mas também nunca foi amiga. Então, pra mim, tava lá, assim. Eu dou um 7 que ela passou na média legal ali. Tá? Agora, por que o seu ranço pro Caio aumentou em relação ao Rodrigo? Gente, porque eu achava que o Caio era... Gente, eu olhava pro Caio, eu achava que ele era um anjo. Todos na casa. Inclusive, você vai ver agora a atualização das notas. Eu achava que ele era um anjo. Quando eu comecei a ver tudo, eu não sei se ele faz aquilo de caso pensado, se não é, mas pelo amor de Deus, gente, não tem como. Eu não consegui entender o tanto de coisa que eu vi de falas dele, conversas dele. Isso que eu, assim, eu vi só umas 2 ou 3, tá? Eu tenho certeza que deve ter muito mais que eu não vi ainda. É, não. Essas notas aqui, inclusive, é pra te mostrar que você tava ali, ó. Cadê a Sara? Em 6º lugar, né? E a gente tem o Caio ali invicto no primeiro lugar há muitas semanas. São as notas que os outros participantes eliminados deram pros Isso, brothers agora colocando as suas notas. Obviamente, você fica ali embaixo porque você não se dá a nota, né? Mas o Caio continua invicto no primeiro lugar. E a gente tem a Juliette ali em 10º, o Rodolfo em 9º. Então, assim, pra galera que saiu, realmente vocês acabam achando que o Caio, o João e a Pouca estão ali bem no jogo e Thaís, Rodolfo e Juliette não estão. Agora saindo, você percebe como é uma visão distinta daqui da percepção do público, né? Exatamente. E eu vou dizer uma coisa, gente, pra mim é muito louco porque eu defendia o Caio, assim, muito lá dentro. Pra mim, ele realmente era um cara que eu queria que chegasse na final comigo, de mão dada, eu, ele e o Gil. De repente, eu vi aquilo, eu fiquei assim, ó... Como assim, gente? O que aconteceu? E agora, hein? Qual é seu pódio, então? Agora que você já viu algumas coisas e não tá mais lá? Ó, eu gostaria muito que o Gil se aproximasse da Juliette, pelo que eu tô vendo de tudo que aconteceu, porque eu acho que foi culpa minha, deles terem se afastado. Tá. Mas, se eu fosse escolher um primeiro, um segundo e um terceiro lugar, eu colocaria, com toda a sinceridade, porque é pra vocês verem, porque eu realmente não tô de jogo aqui, tô sendo sincera. Eu colocaria o Gil em primeiro, o João em segundo e a Camila em terceiro. Boa, tá aí. Então, pode dar, Sara. Vamos ver se chega ali pelo menos perto. É isso aí.